de casa sabe o que são os oráculos? Você acredita? Não, eu não acredito nessas coisas, não. Pra mim tudo é farsa. Eu não acredito nessas coisas, então por isso nunca consultei. Acredito. Cada um tem a sua região, né? Se precisar de ir, eu vou. Não tem problema nenhum. Acredito, não. Nunca fui. Acho uma besteira. Eu já me consultei com uma amiga minha que joga tarô há um tempo e ela falou algumas coisas até que eu acreditei bastante, algumas coisas que envolviam a minha mudança de vida naquele momento, mas foi muito bom, acho que eu jogaria de novo. Para entender o passado e desvendar o futuro, nós podemos recorrer a diversas artes divinatórias. E no mosaico de hoje, você vai conhecer mais sobre elas. A visão esotérica classifica o homem como um ser que possui mais de uma dimensão, que não pode ser compreendido totalmente utilizando apenas os sentidos. Podemos dividir essas dimensões em dois polos, um que abrange aspectos superficiais e outro que abrange os estratos mais profundos do ser humano. O Alex é um estudioso da história dos oráculos e deu uma explicação geral do tema pra gente. Do lado a gente tem um ego querendo saber o que está por vir, né? E do outro lado da balança a gente tem aspectos profundos que assumem características de potências criativas da alma, criadoras. O oráculo necessita de um tripé que permite a interpretação das informações. Então com esse tripé, o oráculo ele pode exercer as artes oraculares. Você quer saber o que vai acontecer no seu futuro? É só você olhar para o espelho da sua vida. Já está tudo ali escrito. E aí quer mudar? Muda você primeiro. E aí você muda os oráculos, muda as linhas da mão, muda os búzios e muda tudo. Bel, explica para a gente um pouco da quiromancia, a arte de ler as mãos. Quiromancia é um oráculo muito antigo que representa todo o simbolismo da mão. A partir desse estudo, nós podemos direcionar algumas coisas e fazer algumas previsões relacionadas à pessoa, ao lado afetivo, à questão de saúde, dar uma orientação. Quais são as interpretações mais comuns? As pessoas querem saber sempre se vão viver muito. Porque o mais difundido é a linha da vida, né? E a questão da saúde. E também a questão do emocional, da parte sentimental. Por que essas informações aparecem especificamente na mão? Tem uma parte bem científica na quiromancia. Uma prova disso é a própria identidade, que ela é única. Aí você me pergunta se... Por que as linhas? Porque elas são únicas e elas pertencem a cada uma pessoa. Cada uma tem seu destino traçado. Como você lida com as pessoas que chegam aqui? Elas chegam como? Esperançosas, desesperadas? A maioria chega meio desesperada, né? Porque está com algum problema emocional. Então, quando você tem uma dúvida, um questionamento, você procura. Quando você tem certezas, você não procura. Bel, tem diferença da leitura da mão direita para a mão esquerda? Sim. A leitura da mão esquerda ela é relacionada às questões emocionais. A da direita é mais relacionada às questões herdadas. A parte científica da quiromancia analisa características como as linhas, os montes, o tamanho e a espessura dos dedos. E todas nascem do centro da mão. Linha da vida, linha da cabeça, né? E a linha do coração. Essa linha do coração é a linha que representa os lados sentimental, o lado afetivo, alguns montes, o monte de Vênus, o monte da Lua, que representa a questão do afetivo, da sexualidade, a questão do tamanho dos dedos, né? A característica, se o dedo ele é mais gordinho, se ele é mais fininho. Gregory, e como funcionam as cartas do tarô? Então, o tarô ele é um baralho de 78 cartas e ele é dividido em arcanos maiores e menores. Os arcanos maiores têm 22 cartas e eles são usados para definir as questões maiores da situação. E os arcanos menores eles têm 56 cartas, que aí totaliza 78, e eles são divididos nos naipes do baralho que a gente é acostumado a jogar. E eles são para definir detalhes mínimos das situações. E na hora de se jogar o tarô, como que funciona esse jogo? Então, existem vários métodos para se jogar o tarô. O mais famoso é o da Cruz Celta. Ele é o jogo cabalístico e representa o oráculo de cinco, que é o prós, aquilo que é a favor na vida da pessoa,
contra, juiz, síntese e a sentença. Aquilo que vai acontecer de fato. Quando a carta ela está posicionada para frente, você vê que a figura está olhando para frente, representa o futuro. Quando ela olha para o meio, é o presente. Além da análise da posição, deve-se observar também as cores, o naipe e a mitologia das cartas. As cores são muito importantes na interpretação das cartas. A cor vermelha, ela representa um lado de força, de energia, de muita luta. Quanto mais a carta for colorida, mais positiva ela é. Cada uma delas é ligada a uma mitologia. No caso aqui é Zeus, o deus grego. Óbvio que a pessoa que vai tirar essa carta vai aparecer o quê? A característica dela é a característica de Zeus. Zeus era um rei, mandão, autoritário, que tinha uma tendência muito forte às mulheres. Essa seria a parte mais científica. Existe uma parte também da carta que é intuitiva, mas aí representa que a pessoa tem que passar por um processo de iniciação dentro de uma cultura. Mas só que o que eu uso, que foi o que mais ou menos que eu desenvolvi, adaptei de outras coisas que eu vi, foi uma tiragem que eu dou para a pessoa e aí ela embaralha os arcanos maiores, pensando numa questão mais geral da vida dela, e depois ela vai cortar em três esse baralho. E aí, a partir disso, ela vai perguntar o que ela quiser, assim, teoricamente, né, pra mim. E aí eu vou fazer a leitura. E além das cartas do tarô, você trouxe outros dois objetos pra gente. Você pode explicar o que são eles e quando eles são utilizados? Então, esse daqui ele é um cristal de quartzo. Geralmente ele é utilizado para captar e direcionar energia. Não são esse tipo de energia que a gente está acostumado a pensar, que energia elétrica, térmica. Por exemplo, dando como exemplo, eu poderia usar o quartzo branco para purificar um ambiente. Esse daqui, ele é uma lasca de uma árvore chamada pau santo. Ele é usado muito como incenso, para purificação também. Falam que é um dos melhores purificadores que tem energéticos. E aí usa muito para limpeza energética de ambiente, de pessoa. E no próximo bloco, o Mosaico vai te mostrar os búzios e a numerologia. Não saia daí, voltamos já já. Empório Bahama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.